personagem, você brinca, o personagem existe. Agora o Marco, ele é tímido, então não tem jeito, mas você brinca, você dá uma timidez. Você tá achando essa mulherada brincando? Ah não, tô adorando, tô botando uma pilha, você vê que eu já fiz uma ola aqui. Assim. Eu sou um cara mais básico, principalmente pela praticidade. Como eu tô sempre nessa, viajando, não sei o que, com mochila nas costas e tal, então uma camiseta preta, uma camiseta branca, uma calça jeans, dá pra você ir pra qualquer lugar e tô confortável. Se regenerou com o meu amor. Não vai trair. Se Deus quiser, não sei combinar o que queira que ele quer. Estreia o Alto da Compadecida, do Arena Sossuna, que vou fazer o Chicó, que o Sérgio Melo fez, o personagem do filme. Estou muito animado, eu acho que eu gosto desse ritmo, fazer uma novela e fazer uma peça. Eu acho que você tem a crescer com isso. A troca no Brasil, do teatro com a televisão, é uma troca muito justa. Porque a televisão te traz público, o teatro te traz bagagem como ator. Então eu gosto de brincar nesses dois veículos. Gabriela vai rolar. Só que eu não sei de nada. Você agarrar com calma, Roberto, calma. E se ele já chamado, porque eu sou apaixonado, já tá ótimo. Tá bom. Então eu brinco quando o Rafa tem um personagem completo, né? Ele foi de vilão ou mocinho, então eu praticamente eu fiz tudo, né? Tem muita coisa pra fazer. Eu tava brincando outro dia, eu queria fazer um nerd, bem nerd, assim, um cara bem nerd. Fogo, sabe? Ficar em cima desses estereótipos. Estreia no Rio em abril, dia 13 de abril, a princípio, mas o teatro é uma coisa que assim, né? Tudo pode mudar, a gente não passa. Aquela perguntinha básica, tá? Ah, o cara é chamar o público, né? Tem personagem que faz muito fácil de história, tem muito carinho por ele. E agora o Rafa, que é uma novela das duas, uma novela que tem mais audiência, tem mais evidência e tal. Então eu acho que tem os dois personagens que mais marcam. Sou solteiro. Solteiríssimo? Sou solteiríssimo. Invadem, louco. Vai sobrar pra você. Mas você não vai tirar vários de fazer novela? Vai ficar tudo, né? É impressionante. Outro dia eu até postei no Twitter assim. Engraçado, as minhas férias de um mês caiu em uma ligação. Eu quero fazer, quero, acabou. Então, assim, eu acho que é o momento, eu acho que essa troca do teatro pra TV eu posso aproveitar agora. É um personagem que se eu não fizesse essa oportunidade agora, eu não sei quando eu ia ter de fazer o Mariano Sossuna. Eu já tenho uma história com ele, eu passei o Santa Cópia, ele assistiu, gostou da companhia. Então assim, eu tinha que fazer. É bom pra você, quer dizer que tá dando certo, né? Você tende a ficar preocupado. Mas como isso não